Olá, irmã Rosa, nosso muito bom dia. Aqui Gilberto Souza, falando em nome do grupo Brechó Veste Bem Atacado para todo o Brasil. Quero assim expressar essa idealização que tivemos, né? Que já você teve aí, me convidou para estar participando desses grupos aí e oferecendo um lote de 120 peças de roupas e calçado, masculino e feminino, o top nosso, o especialzinho. Para todas as pessoas que a partir do dia da próxima live, que será eu estarei fazendo com você na próxima segunda-feira, no horário das 20h30, todos que entrarem para interagir e fazermos uma ligação e deixar teu nome, teu cadastro, aqui no meu número, 67981661059. Nós estaremos durante 30 dias da próxima live, que será na próxima segunda-feira, 30 dias acima, a gente vai estar pegando o nome e o cadastro dos clientes que já compram com a gente e daqueles que estão chegando.